Eu não conseguia dormir. As noites eram longas e solitárias. A imagem da mulher, seu sumiço repentino, me assombrava. Era como se ela estivesse sempre presente, mesmo na escuridão. Meus sonhos eram tomados pela estrada deserta, sua risada gélida ecoando em meus ouvidos. A estrada parecia viva, cheia de segredos. Os dias se misturavam com as noites. O tempo parecia perder o sentido. A estrada, antes minha companheira, agora parecia uma ameaça. Cada curva escondia um novo medo. Não podia ignorar o chamado, a necessidade de entender. Algo dentro de mim exigia respostas. A mulher da estrada velha era mais do que uma lenda. Eu sabia. Eu precisava de respostas. Quem era ela? Por que me assombrava? Decidi procurar meus amigos, Renan e Carol. Eles poderiam me ajudar a desvendar esse mistério. Renan, um aficionado por história, poderia ter alguma ideia sobre a lenda. Ele sempre tinha uma teoria. Carol, sempre pragmática, me traria de volta à realidade. Ela sabia como manter os pés no chão. Juntos, mergulharíamos no mistério da mulher da estrada velha. Estávamos determinados a descobrir a verdade. Eu não descansaria até descobrir a verdade. A estrada não me venceria. Lucas não conseguia dormir. As noites eram intermináveis. A imagem da mulher, seu sumiço repentino, o assombrava. Era como se ela estivesse sempre lá, observando. Seus sonhos eram tomados pela estrada deserta, sua risada gélida ecoando em seus ouvidos. A estrada parecia ter vida própria. Os dias se misturavam com as noites. O tempo parecia não ter fim. A estrada, antes sua companheira, agora parecia uma ameaça. Cada sombra escondia um novo perigo. Ele não podia ignorar o chamado, a necessidade de entender. Algo dentro dele exigia respostas. A mulher da estrada velha era mais do que uma lenda. Lucas sabia. Ele precisava de respostas. Quem era ela? Por que o assombrava? Decidiu procurar seus amigos, Renan e Carol. Eles poderiam ajudá-lo a desvendar esse mistério. Renan, um aficionado por história, poderia ter alguma ideia sobre a lenda. Ele sempre tinha uma teoria. Carol, sempre pragmática, o traria de volta à realidade. Ela sabia como manter os pés no chão. Juntos, mergulhariam no mistério da mulher da estrada velha. Estavam determinados a descobrir a verdade. Ele não descansaria até descobrir a verdade. A estrada não o venceria. Renan mergulhou nos arquivos locais, desenterrando recortes de jornal amarelados e histórias sussurradas, tentando juntar as peças de um quebra-cabeça antigo. Uma mulher, Maria, tragicamente perdeu a vida na estrada décadas atrás, deixando um mistério que ainda assombra a comunidade. Seu espírito, diziam, permanecia, buscando algo perdido, algo que ninguém conseguia identificar. Lucas ouvia, seu desconforto crescendo a cada palavra, sentindo um calafrio percorrer sua espinha. A história parecia familiar demais, real demais, como se ele já tivesse vivido aquilo antes. Olhem só isso, gente, não é incrível? Maria, ela morreu nessa mesma estrada décadas atrás. E sua história ainda ecoa por aqui. Dizem que o espírito dela ainda está por aqui, procurando por algo que perdeu, algo que a mantém presa. Carol, sempre cética, buscava explicações lógicas, tentando desvendar o que realmente aconteceu. Acidentes, desaparecimentos, tudo tinha uma causa racional, pensava ela. Mesmo assim, ela não conseguia negar o medo nos olhos de Lucas, a verdade em seu encontro, algo que a fazia questionar suas certezas. Eles decidiram refazer seus passos, confrontar o desconhecido juntos, em busca de respostas. A estrada velha os aguardava, envolta em crepúsculo e apreensão, um lugar onde o passado e o presente se encontravam. Deve haver uma explicação lógica para tudo isso, algo que possamos entender. Acidentes, desaparecimentos, todos têm causas racionais. Mas e se houver algo mais? Mas não posso negar o medo nos olhos do Lucas, algo que me faz duvidar. Precisamos refazer os passos dele, enfrentar isso juntos, descobrir a verdade por trás das sombras.
A estrada velha era como Lucas se lembrava, desolada, envolta em uma quietude antinatural. O silêncio era quase palpável, como se a própria estrada estivesse esperando por algo. O ar ficou pesado, carregado de expectativa. Cada passo parecia ecoar na escuridão, aumentando a tensão. Carol documentava a jornada, o clique de sua câmera como um metrônomo no silêncio. Cada foto capturava a essência do mistério que o cercava. Renan, armado com mapas e relatos históricos, navegava. Ele estudava cada detalhe, tentando desvendar os segredos escondidos naquelas páginas antigas. Este lugar é exatamente como eu me lembrava. Cada árvore, cada sombra, tudo parece igual. Desolado, e essa quietude aqui é como se o ar estivesse carregado de alguma coisa. Algo que não podemos ver, mas que sentimos. Estou com a câmera ligada. Cada movimento é registrado, cada som capturado. Cada clique parece uma contagem regressiva para alguma coisa, algo que está prestes a acontecer. De acordo com esses mapas e relatos, devemos estar perto, só continuar em frente. Não podemos parar agora. À medida que a escuridão caía, a temperatura despencava. O frio era cortante, penetrando até os ossos. Uma névoa densa se aproximava, cobrindo a estrada em um silêncio assustador. A visibilidade diminuía a cada segundo. Lucas sentiu um arrepio na espinha. A mulher estava perto. Ele podia sentir. O medo era palpável. Ele agarrou o volante com mais força, os nós dos dedos ficando brancos. Cada músculo do seu corpo estava tenso. A temperatura está caindo rápido. O frio está ficando insuportável. Essa névoa é como se estivesse viva, movendo-se com uma intenção própria. Ela está perto. Eu posso sentir. Algo está nos observando, esperando o momento certo para se revelar. A névoa os envolvia, girando, quase viva. A visibilidade caiu para poucos metros. Os faróis iluminavam apenas uma parede branca. O comportamento alegre de Carol desapareceu, substituído por um medo palpável. Eles estavam no domínio dela agora. Não consigo ver nada. Essa névoa é como se estivesse viva. Devemos estar no domínio dela agora. Então, aconteceu. Uma figura se materializou na névoa. Uma mulher de branco parada no meio da estrada. Seu rosto, obscurecido pela névoa, tinha uma expressão de profunda tristeza. Lucas pisou no freio, o caminhão derrapando até parar a centímetros dela. Lá, vocês estão vendo? Segurem-se! O caminhão derrapou até parar a centímetros da figura. A mulher de branco estava lá, seu rosto obscurecido pela névoa, uma expressão de profunda tristeza gravada em suas feições. O tempo pareceu parar. A mulher deslizou para mais perto, seu vestido branco flutuando como se estivesse debaixo d'água. Lucas se sentiu paralisado, sua respiração presa na garganta. A tristeza dela era palpável, uma onda tangível que os inundava. Ele entendeu então. Ela não estava lá para machucá-los. Me ajudem, sua voz, um sussurro doloroso, cortou o silêncio. Suas palavras acenderam um fogo em Lucas, uma determinação em ajudar, em entender. Carol, recuperando a compostura, apontou a câmera capturando cada detalhe. Como podemos ajudar? Ele perguntou, a voz tremendo. A mulher apontou para a estrada em direção a uma ponte em ruínas consumida pela névoa. Ali. Ela sussurrou, sua voz cheia de dor. Tão rápido quanto apareceu, ela desapareceu. Precisamos descobrir o que aconteceu. Lucas, seu medo substituído por um novo propósito, ligou o motor novamente. Ele iria conseguir respostas para ela. Eles avançaram lentamente, os faróis do caminhão iluminando a estrutura em ruínas. Eles encontraram vestígios de um acidente de carro, metal enferrujado e vidro estilhaçado. Entre os destroços, uma boneca infantil, intocada pelo tempo. Olha isso, a data é a mesma data em que Maria e sua filha faleceram. A verdade atingiu Lucas como um soco no estômago. A mulher, Maria, não estava buscando vingança. Ela estava procurando por sua filha,
perdida naquela noite fatídica. Uma onda de tristeza o invadiu. Ele tinha que ajudar a reuni-las. Ele olhou para Renan e Carol, seus rostos refletindo sua determinação. Eles estavam nisso juntos. Eles procuraram a noite toda, vasculhando a área ao redor da ponte, chamando por qualquer sinal do espírito da criança. A névoa começou a se dissipar, como se estivesse guiando sua busca. Eles não iriam descansar até que trouxessem paz para Maria e sua filha perdida. Os primeiros raios de sol tingiam o céu com tons de esperança. Eles não haviam encontrado a criança, mas não iriam desistir. Nós vamos encontrá-la, Maria. Nós vamos trazê-la de volta para você. Enquanto eles se afastavam, o sol nascente lançando longas sombras atrás deles, eles sabiam que este era apenas o começo. Eles haviam se deparado com uma tragédia, o amor de uma mãe ecoando através do tempo. A Estrada Velha guardava sua promessa, seu compromisso em corrigir um erro de décadas atrás. De volta à cidade, exaustos, mas determinados, eles começaram a juntar as últimas peças do quebra-cabeça. Eles procuraram qualquer pessoa que pudesse se lembrar daquela noite, qualquer pista sobre o paradeiro da criança. O mistério se aprofundava, puxando-os cada vez mais para o coração da lenda. Sua jornada estava longe de terminar. A mulher da Estrada Velha não era mais uma história assustadora, mas uma mãe em luto. Lucas, Renan e Carol estavam agora ligados à sua causa, suas vidas para sempre entrelaçadas com a história trágica da Estrada Velha. A busca continua.